Oi pessoal, tudo bem? Helene Franciscato e mais uma aula no Web da Mago. Dessa vez nós vamos fazer o pool party. É, baby, festa na piscina. Eu curto pra valer. É uma coisa sensacional. Não fez ainda? Ó, tomara que você, pelo menos um dia na sua vida, você participe de uma festa dessa. É bem divertida, bem legal, faz com a tua família, se joga e vamos ser felizes. Também vale a piscininha, ou aquelas Ragan, tá ligado? Ah, vou de 1.000 litros. É, não lembro se é seu nome. É, enfim, faça. Faça, se divirta, que seja na caixa d'água, que seja. Só sei que os nossos personalizados, nós vamos fazer piscina, vamos fazer uma sacola chique para levarmos nossas coisas na festa. Vamos se divertir, vamos ser felizes, não é? E é nessa aula da Mago que vocês vão aprender personalizados muito do fofos da festa Pool Party. Vem! Gente, olha a belezinha aqui. Esse daqui é a cobertura sabor chocolate branco com uma gotinha, sabe aquelas as moedinhas? Uma ou duas do chocolate meio amargo ou blend. A gente mistura, fica essa coisa linda aqui, que é um tom de pele, um tom de cesta, um tom de sacola de praia, que é o que a gente quer, tá? Eu poderia ter uma opção aqui de não usar essa cor e fazer de chocolate. Tá? Mas eu acho interessante passar para vocês as misturas dos tons, no que dá e tudo mais. Essa forma é a 1074. Eu adoro essa forma, ela é muito legal e dá para fazer muita coisa. Show de bola! Temos aqui a marcaçãozinha também, porque isso nos auxilia e muito. Vou fazer essa em formato de bombom. Só recheio? Oh my gosh! Por que que eu estou falando isso? Porque dá também para fazer um pão de mel. Porque os mini pães de mel eu faço o quadradinho nesse e o redondinho na outra forma, tá? Mas a gente muito que gosta, né, gente, de fazer, porque fica lindo, fica delicioso e fica assim uma apresentação que o nosso cliente adora, não é verdade? Coloquei aqui. Bato também. Qualquer ar que tiver aqui, gente, vai estourar a bolinha, tá? Precisa fazer mesmo, porque tem gente que não faz isso. Aí, quando vai mexer aqui, essa casquinha, ela tá fininha, porque rolou uma bolha de ar aí, né? Então, na manipulação que você vai estar mexendo, isso pode quebrar. E não é interessante, né? Vamos combinar que não é interessante. Então, a gente vira aqui, né, com o silicone, aperta aqui no meio, subiu. Virei, opa, amigo. E aí eu venho aqui, dou uma ainda uma apertadinha, amigo. Nada de falhas. E o que temos agora? 10 minutos de geladeira. Partiu. Olha a belezinha aqui, peoples. Também, né? Ficou todo lindo da galáxia. Venho aqui e tiro só o silicone. Aqui nós vamos pegar tudo que sobrar, colocar aqui no bowl. Porque enquanto eu estou recheando aqui, eu posso ir derretendo isso daqui no micro-ondas e a gente já vai reaproveitando ao mesmo tempo já a cobertura que sobrou, tá? Então tá aqui. Enquanto nós vamos rechear e depois nós vamos fechar com a cobertura, ok? Rechear, gente, com o recheio maravilhoso que eu estou usando nessa coleção aqui de verão, que é o leite ninho, ok? Então, venho aqui. Este vai ser um bombom mesmo de leite ninho. Não vai ter bolacha, não vai ter nada. Daria para vocês colocarem uma bolacha Maria, sabe? Cortada quadradinha. Meu, ia ficar uma delícia. Tipo, mais ou menos palha italiana. Oh my gosh! Mas ela ia ser de base, não ia ser misturado aqui junto, tá? Na hora que o cliente for morder, ele sentiria a bolacha e o recheio. Ai, gente, é muito bom, né? A gente consegue fazer isso tranquilamente e é uma boa opção, tá? Bombom, só o recheio. E vai que vai, né? Quero colocar um pão de mel aqui? Ótimo. Então, recheio, pão de mel, recheio, pão de mel. É, tem várias opções. Bolo. Ixi, pensa em um monte de coisa gostosa que dá para fazer. Brownie. Ai, adoro. Dá para fazer muita coisa.
saborosa. É só colocar sua cuca aí pra funcionar, que você vai ver que vai ficar top. A cobertura, vou colocar ela aqui. Lembra que eu disse que ela não tá lá muito fluida? É, baby. Uma coça de louco. Isso daí é quente, frio, frio, quente, quente, frio, frio, quente. Cobertura não aguenta, né? Ela fica falando, oi, como que? Então ela acaba ficando um pouco grossinha mesmo. Mas para as casquinhas dá para usar legal, tá? Vou vir com a espátula e raspo, excesso, tiro e coloco lá. Tá bom? Viu que vai ficar lisinho, muito bonitinho. E exatamente isso que a gente precisa, não é mesmo? Geladeira durante 10 minutos. E depois nós vamos começar a decorar. Adoramos! Vem comigo. Oi, então vamos fazer o segundo personalizado desse tema show de bola que é de verão, certo? Tô aqui com a pasta americana. Eu tingi ela de marfim, gente. Olha a coisa linda! Exatamente isso que aconteceu. Tingi ela de marfim, vamos sovar aí, né? Porque precisamos usar essa linda da galáxia. Então, se você quiser, você pode colocar um pouco de CMC para ela ficar mais rígida. Pode perceber que essa já está um pouco mais rígida e é isso que eu vou precisar neste momento, certo? Vamos abrir de novo em cima do tapetinho de silicone. Lembra que eu falo tudo, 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 absolutamente tudo que eu uso na aula está na descrição, certo? Então, tô abrindo aqui com o rolinho da Mago usando o medida certa amarelo, porque eu não quero isso muito espesso. Eu quero também não muito fino, é meio termo, vai, vamos combinar, certo? Então, está aberto, ok? Nós vamos vir com este rolinho, fixo ele aqui, uma leve pressão e marcamos, marcamos e marcamos, ok? E vamos ver o tamanho do nosso bombom. O que eu estou aqui falando é o seguinte: tem o bombom que nós fizemos, certo? Tem a parte da frente e a parte de trás. Porém, se eu colocar aqui, se você olhar de lado, ó, você viu que fica meio caidinho para cá, e não é isso que eu quero exatamente a parte da frente mais reta, mais alta, que ela fica mais, ela impõe mais respeito, entre aspas, falando, tá? Então, o que que a gente vai fazer aqui? Nós vamos pegar a medida que tem. Eu vou cortar quatro, porque eu quero um chorinho a mais. Vou cortar atrás igual. E do lado, nós vamos cortar 2,5. Partiu, então, cortar? Aqui, reto, reto. Corto. E daqui, a gente começa a definir os tamanhos. Quatro. Feito? Cortei. Vamos cortar o outro lado. É tudo muito rápido, então por isso tá sem corte, tá? Que é exatamente isso que a gente precisa. Algo prático, né? E que a gente consegue fazer tranquilamente. Tem gente. Presta atenção. Se você. São opções, ok? Se você preferir fazer o seguinte, ó. Tem aqui, cortei, certo? A fita tá maior. Olha que máximo que dá pra você fazer. A fita tá maior, quer dizer, né? Essa extensão tá maior. Então, eu venho aqui, ó. E encapo ele inteiro. Olha que legal. Já fica pronta a sacola. Mas aí, ó, eu coloco o recortezinho pra trás. Ó, só vem. Olha que show de bola, já a sacola feita. Aqui a gente consegue fazer, né, a marcaçãozinha, ó. Bem certinho, ó. Só você demarcar aqui com seus dedos e tá prontinha a sacola. Gente, é baba, hein? Dá pra fazer desta maneira, caso vocês queiram, tá? É opcional, obviamente. Aqui, ó, o
você pode deixar um pouquinho de espaço. Se você quiser algo que fique muito, muito, ó, até aqui, pra falar a verdade, muito, muito quadradinho, enfim, que ela fique bem quadrada. Se não, ela faz o desenho e fica um pouquinho mais curta atrás. Mas aqui já dá pra dar um truquezinho, né? Então, venho aqui, ó, marco, marco, posso até soltar, certo? Aí eu venho aqui, opa, ó, e já era. Faço uma fala sério. Vamos lá, então, colar? Colar como? Com CMC. Tem muita gente, né, que fala pra mim, nossa, Elaine, você cola chocolate com CMC? Amores, o que eu falei no começo da aula ainda está valendo aqui. Eu consigo colar a partir do momento que a pasta americana está assim, maleável, úmida. Então, aí eu consigo ter mais movimento aqui. Ó, me fixei aqui na frente. Deixa eu acabar o raciocínio aqui da colagem e a gente já volta aqui a falar. Ó, aqui eu mando, ó, aqui no meio, porém aqui do lado ainda não defini, ó, tá vendo? Que eu tô deixando exatamente o espacinho. Fique em paz que vai dar tudo certo. Aí aqui eu passo o CMC. O que que eu vou fazer aqui, ó? Oh my gosh! E nós vamos unir aqui as pontas, ó. Olha que máximo. Feito? Aqui, né? A gente dá o espacinho. E a gente consegue uma sacolinha mais bonitinha, certo? Aqui a gente pode voltar pra cá, ajeitar, enfim. Você acaba de dar o acabamento aí. Na sacolinha, ó, aqui do lado a mesma coisa. Tá vendo? É pra cá. E aqui, ó. Olha que máximo e fácil. Não é verdade? Eu falo, são várias festas que você pode adequar essa sacolinha, não é? Muitas coisas legais. E nós temos aqui, né, o restante. Aqui você tem duas opções. Ou você faz a alçazinha dessa maneira, tipo, já com a textura e ela quadradinha, né? E a gente faz assim, que fica uma graça. Vem cá. Nada como explicar falando, né? Olha aqui. Que já fica muito fofinha, aliás. E nós já podemos colar, aliás, também. Vem pra cá, ó. Colamos. Olha que gracinha que fica isso. Vem pra cá, ó. Pode até fazer uma marcaçãozinha, que é interessante nesse caso, de costura mesmo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, próximo. Tá vendo? Só demarquei aqui. E aí, você faz a mesma coisa do outro lado. Lembra, o tamanho é o mesmo. Você vai cortar aqui uma tirinha. É bom que a gente segue já todos os tamanhos que nós temos pra não nos perder. A gente não pode se perder, né? Se perder, a gente tem que se encontrar de novo. Olha a graça. Tá aqui. Demarquei. Ponho, né? Aqui e demarco. Feito? Tá feito e tá lindo. Fica aí, minha coleguinha. E aí, nós vamos encher de coisinhas aí. Essa é a nossa sacola. Pasta americana tingida de vermelho. Linda, né? Ai, amamos, né? De verdade. E lá vamos nós fazermos toalhas. Yes.
Gente, é tão fácil que vocês vão falar, ah, você tá zoando, Helene, que é isso? Exatamente, gente. Vai ficar muito legal, muito fofo. E curtimos, né? O mais legal também dessas toalhas que nós conseguimos fazer com várias texturas. Yes! Ai, gente, é a diversão que não acaba mais. Vou vir com esse rolinho de listras e. Aqui, ó. Às vezes você, aí você encaixa aqui qualquer coisa, ó, e volta a fazer as listras para elas ficarem bem legais, tá? Essa aqui, gente, eu vou deixar por cima da sacola, porque eu acho que ela merece ter uma queda, ainda mais porque eu quero que tenha. Por causa da cor vermelha, vai ter um contraste sensacional e. É bem importante isso, né? Então vamos fazer contrastes, porque contrastes são legais. Nós temos que brincar com esses tons de verão que são bem interessantes, né? Então, eu vou pegar aqui o tamanho. Sempre temos que ter, né, o doce perto para ter uma noção de proporção e tudo mais, que você pode fazer isso, ó. Ela está caída exatamente assim. Tá vendo? Porque a gente vai colocar umas outras coisinhas aqui na nossa sacola. Então, eu venho até aqui, corto, tá definido uma das toalhas, ok? Se você quiser, você pode deixar assim, fazer, sei lá, o desenho da costura, o que você preferir. Eu vou querer fazer franjinhas, porque tem. Tá vendo aqui? Eu faço ainda. O desenho da costura, obviamente. Não posso fazer muito fundo, porque senão eu vou acabar cortando e as franjinhas vão sair voadas mesmo. As franjinhas eu posso exatamente ir aonde tem essas marcações e assim só acompanhar tranquilamente isso daqui, gente. Fica muito fofo. Bem que eu vou puxar vocês aqui mais próximo. Acho que não ficou tão claro assim. Por isso que temos dois lados, né? Olha, se não deu para aprender um, vamos aprender no outro, não é verdade? Vem aqui, ó. O que eu falei aqui das marcações, ó, tá vendo? Já tem todas as linhazinhas. Então, pro pessoal que tem dificuldade para tá cortando, cada um com a sua dificuldade, respeitando a dificuldade do coleguinha, né, não, gente? E aí você vem aqui, você corta, nós temos toalhinhas lindas do mundo da galáxia. Vamos lá, então, fazer mais uns dois rolinhos, porque a gente merece. Gente, eu não sei vocês, mas quando eu falo de verão, eu não consigo pensar em outra cor também, a não ser laranja. Laranja tem tudo a ver com verão, né? Então, vamos fazer aqui mais uma toalha. Diferente da outra, essa não vai ser aberta, vai ser um rolinho. Porém, ele vai ter o seu valor, e sim, por isso que eu vou dar atenção a esses detalhezinhos, tá? Temos aqui esse rolinho da Mago, que ele é bem legal, ok? Esse é de coração e tem várias outras texturas, tá? Como também existem umas placas marcadoras, não são da Mago, mas também são outras opções, né? Mas eu gosto bastante desses rolinhos, eles são bem práticos. Venho aqui e faço formatinho de coração, que é uma graça. Venho aqui com a régua e corto, vou cortar 2 centímetros, ok? E aqui, gente, muito, muito baba, tá bom? Você vem aqui, faz isso, tiro daqui, você passa o CMC aqui, ok? Pra tá colando, e vamos lá enrolar só. Tem aqui, enrolo. Enrolo, enrolo, venho pra cá, porque eu quero fazer com franjinha, demarco aqui e só vem. Pode vir com estilete ou esteca, mas eu prefiro estilete. Estilete, bisturi, tá bom? Olha a graça, temos uma toalha. Posso fazer sem franja, Elaine? Obviamente que você pode fazer sem franja e nós vamos encaixar essas toalhas lá na sacola, tá bom? Não preciso fazer só uma de cada, você pode fazer mais que uma, enfim.
para encaixar lá na sacola, vai adiantando seu trabalho, porque isso é bem importante. Tô com azul aqui, ó, e esse azul ele tá meio manchadinho, porque tinha um tom de azul mais forte junto. Olha que legal. E quem disse que eu não quero uma toalha assim? Cê é louco! A gente gosta, né? Então é exatamente assim que eu vou fazer minha toalha. Meio tie-dye, meio manchada, meio. Ah, meu Deus, que linda do mundo! Não é? Adoro. Pode fazer lisa? Pode fazer lisa, mas se a gente pode pôr textura, por que não? Olha que lindo esse rolinho. Adoro. Vamos lá. Texturizar a linda da galáxia. E vamos lá cortar nossas toalhas, né? Pode vir aqui bem. Lembra? 2 centímetros. Então, são 2 centímetros. Eu continuo seguindo a mesma linha que eu tenho de medida, até porque é a largura que eu quero ali, tá? Então, tá aqui e tá aqui. Vem pra cá e pra cá. Tirei, tirei, tirei. Feito. Aqui, a gente também vai colar, né? Passar o CMC. Partiu enrolar aqui, ó. Fez a virinha e vai virando aqui, ó. Olha a graça. É muito fácil, né? Pra tá fazendo. De verdade. Pode colocar com franja ou sem franja, você que escolhe. Tá bom? Então a gente vem pra cá de novo, ó. Fazer uma com e uma sem, porque toalhas às vezes são diferentes. Ou não, ou sim. Depende. De novo. Feito. Vem, filhinha. Vamos lá? Temos opções, gente, de colocar várias coisas aqui, se vocês quiserem. Mas também, você tem que pensar no seguinte: o que que fica bonito sem ter que ficar muito over? É ou não é, pessoal? Posso colocar ela aqui de ladinho que vai ficar uma coisinha fofa. Ó. Assim. Se quiser trazer tudo de ladinho, vocês que sabem. Posso colocar essa pra cá. Essa aqui, ó. Caída, entendeu? E querendo ou não, olha que legal o composê aqui disso daqui. Mas aí, ó. Você que vai definir aqui se ela vai estar tá assim, se ela você vai deixar um pouquinho dobrada assim, ó, tá vendo? Ela bem bem caidinha assim mesmo, sabe? Uma sacola de toalhas. Dá para colocar mais coisa? Obviamente que dá, mas aí é você que escolhe, tá? Bom, coloca aqui. Você definiu, é isso que você quer? Então ótimo. Aí, ó, posso deixar um pouquinho mais para cá ainda, ó. Pasta americana, quando ela tá mole, a gente consegue manuseá-la, então por isso que eu disse. Essas daqui você pode adiantar e você cola com chocolate. Agora, essa aqui que vai em cima, se vocês quiserem colocar, se bem que já assim tá uma graça, né? Dá pra colocar laranjas de um lado, azuis de outro, enfim. Coloquei o vermelho para dar uma quebrada mesmo na cor. Porém, o vermelho tem a ver. Né? Porque o vermelho ele traz um ponto tipo, nossa, essa ninguém esperava, hein? E é bem isso que ele faz. Né? Ele é bem intenso, ele é bem legal. Feito. Olha que linda a nossa sacolinha. E dá para colocar mais um monte de coisa além que vocês queiram, enfim. Mas falta um detalhezinho que eu acho que bem cabe, né? Vai ficar uma graça e vamos lá fazer. Pasta americana branca, tá? Abri. Eu tô vindo com esse cortador que é bem pequenininho, parece uma estrela, porém uma flor, mas também dá para virar uma estrela. E dá para colocar exatamente ali. Tá vendo que eu tô crescendo ela aqui? Aí, estrela, precisamos de marcação, certo?
apareceu uma estrela do mar. Olha a gracinha que ficou isso. Ai, Melanie, mas eu sou obrigada a fazer isso? Obviamente que não. Mas você pode ter certeza que vai fazer uma diferença graciosa ali, né? Vamos lá. Até aqui ficou sem ponta, menina. Me respeita. Volta pra cá. E ainda dá pra vir e colocar um sombreado aqui, sabe? Você consegue vir com corante, né, em pó e passar um pouquinho aqui para dar uma sombra e luz. Olha que gracinha. Fofo, né? Acho que bem encaixou ali. Se quiser, coloca duas, uma, enfim. É uma sugestão. Vamos lá então fazer uma piscininha sensacional. Pasta americana tradicional e eu tingi com azul, tá? O corante Soft Gel Azul da Mago. O que aconteceu aqui foi o seguinte: misturei a cor, tudo bem, tal. Esse aqui, gente, tá? Esse corante. Misturei a cor, porém eu não misturei tudo. Pode perceber que tem umas nuances meio branquinhas. Bem, você pode manter isso, ou, se você preferir, continua sovando, sovando, sovando. Ele vai ficar num tom homogêneo, tá bom? Venho aqui com uma medida certa amarelo e eu estou abrindo em cima do tapete de silicone. Muito bem. Aí você fala, ai meu Deus, professora, fica de boa, para de zoar, né? Gente, não aguento. Não aguento. Ó, abrimos. Beleza? E aí? Vamos lá. Deixar desta maneira aqui para ficar melhor para enxergar. E eu venho com esse rolinho que é muito do fofo da Mago, que tem tijolinhos. Yes! Vem cá! Vamos marcar tudo lindo? Olha, gente, que fofo lindo que ficou! Tem uns aqui, ó, que fica empinadinho. Volta para sua vida, filho! E fizemos isso. Já venho com a reguinha aqui, amiga, né? Porque gostamos. Fazemos uma base aqui. Show de bola. Se bem que tá meio judiada, né? Então, esse primeira fileirinha aqui de tijolo, ó. Rodou! Tá bom? Não quero usar. Temos, gente. Não, ó. Não quero reclamação agora, hein? Lembra o mesmo que usamos aqui na bolsa? Bolsa, o mesmo, a mesma forma, porém no azul, usando corante lipossolúvel azul da Mago. Mesma coisa, gente, tá? Mesmíssima coisa. Coloquei o dedo aqui, sim, coloquei mesmo. Por isso que vocês estão vendo. Algo meio estranho, mas fica tranquilo, tá? A altura aqui é 18. Tá? 18 aqui, porque eu fiz daqui até aqui. Então, ou seja, 2 centímetros. É, porque não já viu, né? Pô, tem um povo, gente. Você não pode falar um negocinho. O povo já fica doido. 18 e um chorinho. Então, ó. Aí dá bem aqui. 18 e um choro. Aqui. Feito? Aqui retinho, que nós vamos fazer o contorno, certo? Passamos CMC, né, em toda a extensão aqui, tudo bem? E aí, vou vir com a pasta e vamos, ó, colar aqui em toda a lateral. Esta é uma memória, pelo menos para mim, uma memória muito
afetiva de férias, sabe? Junto com primos e tal. Era muito divertido essa piscina de 1.000 litros. E tinha até uma turbo, gente, de 2.000 litros. Conta pra mim nos comentários se vocês têm também essa memória afetiva de verão, assim, férias. Nossa, gente, que legal que era. Meu Deus, como a gente fazia bagunça. Também à noite, né? Chegava à noite todo mundo derrotado, né? Que tanto tinha brincado. Pelo amor de Deus, é exatamente isso aí que eu tô tentando relembrar, né? Nesses doces personalizados, tá bom? Falta umas coisinhas, óbvio que falta. Mas vocês estão gostando? Se estão gostando, já dá um likezinho no vídeo, porque é muito importante. Então, peguei também o azul. Olha que coisa linda esse azul. É um azul com um pouquinho de verde. Este azul com um pouquinho de verde. E olha a cor legal que fica. Fica tipo um Tiffany, mais ou menos. Exatamente essa cor de água que eu quero fazer. Eu acho que fica tão chique, né? Ai, pessoa, ajuda. Vamos lá. Abri aqui e vou vir com essa esteca que é show de bola, tá? O que a gente vai fazer o movimento é assim, ó. Pra cá. Nós vamos movimentar essas águas aqui, tá? Então, ó, vem pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Tá vendo? Que interessante que fica. Nós estamos dando movimento à água, exatamente aquela água que nós vamos colocar lá na nossa piscina, não é? Vamos lá medir então. Ó, tá até cheio de azul aqui, gente. Ajuda, ajuda a piscina. 3,5. Então vamos lá. Cadê? 3,5 aqui e aqui. Ok? A gente puxa para cá e vamos ver o comprimento. Porque se não tiver no comprimento, o que que a gente faz? Mais ondulações, ué. Quem fica preocupado? Se já deu, ó, sem problema também. Olha que legal. Olha que show, gente. Aí você vem aqui, ó, nas beiradinhas e dá aquela arrumadinha, sabe? Aquela trabalhada na onda. Ai, Deus, né? Vem. Vamos colocar aqui. Dá pra colocar aqui com a pasta. Gente, eu falo pasta americana, mas vocês conseguem fazer isso com pasta de leite ninho. Ok? Além da pasta de leite ninho, também tem a pasta de brigadeiro, né? Tranquilamente, tá? Eu falo que tudo é adaptável a partir do momento que a gente quer, né? Que tem coisa que a gente pode com a fofura dessa água. E aí, aqui, ó, a gente pode ainda dá uma reforçada no negócio. Opa, transborda não, filha. Olha que legal. Ai, meu Deus, gente, eu fico apaixonada por essas coisas. É muito bonitinho. O que que precisa nessas lindas piscininhas? Uma escada. Então vamos fazer agora. Então aqui. Pasta americana branca, ok? Eu vou abrir aqui só para a gente fazer os degraizinhos, tá bom? Os degraizinhos eu vou fazer super delicadinho, tá? Olha a graça, gente. Cortamos os degraus, tipo, pode sobrar. Pode, pode sim, tá bom? Porque eu prefiro ainda que sobre do que falte, tá? Aí, se eu quero manter uma linha quadrada e tal, ó, eu venho pra cá.
E olha que legal. Ok? Nós vamos fazer ela seguir essa linha aqui. Vamos lá, então, começar a montar. Eu vou pegar aqui, ó, que tem uma marcaçãozinha que eu gostei mais ou menos, né? Que tem aqui, tá? Então, o que que a gente faz? Dá uma escondidinha, que vão ficar lindos, ó. Aqui do ladinho tá sem, né? Vocês perceberam, né? Eu também. Pronto? E aí, eu venho com a lateral da escada, certo? Olha aqui, ó. Desde baixo, né, filha? Me ajuda aí. E olha aqui, ó. Nós fazemos aquela curvinha, gente. Sabe? Gente, você tem que fazer, vamos fazer direito, né? Senão, a gente nem desce pro play. Não é? Ou nós fazemos os personalizados lindos. Ou senão a gente nem vai descer pro play. Acho que aqui vai ficar um pouco maior. Corta. Curvinha. Olha a graça dessa escada, gente. Se tá tortinha, não esquenta a cabeça. Você vem aqui com a esteca e vai arrumando. Exatamente essa função da esteca, né? Auxiliar, ajudar e ficar lindo. Vamos fazer umas boias, porque afinal de contas, piscina sem boia, né? Tem que ter uma diversão. Vamos lá então fazer a boia, tá? O que temos que ter em mente é o seguinte, gente. Temos que deixar a boia pequena, até porque nosso personalizado não é muito grande, certo? Beleza. Pasta americana tingida com corante soft gel amarelo. Então, venho aqui, bolinha, bolinha, dou uma achatadinha. Veio com essa esteca aqui, ó, e nós vamos abrir aqui a boia, tá? E aqui, ó, nisso eu tô fazendo, né? A abertura. Que danifique menos, né? Porque vocês estão achando que, né? Pode lascar tudo aqui, gente. Coitada da boia. Tadinha! Olha aqui. Né? Nós queremos um círculo de verdade, não uma patifaria. Então, por isso nos auxilia bastante aqui, tá? Olha aqui, temos uma boia, né? Gente, eu quero uma chuvinha tão da boa agora, enquanto estamos gravando essa aula. Mas vamos continuar, certo? Porque tá chovendo, mas que é verão, é verão. Vamos lá. Pasta americana tingida de laranja, tá? Aquela chuva de verão, sabe, gente? Que do nada tá um sol maravilhoso e do nada fecha o tempo que só por Deus. É isso que nos acompanha. Partiu, né, gente? Vamos lá, vamos lá. Segue, a banda continua tocando. Então, venho aqui com o rolinho. A gente abre mais fininho porque nós vamos colar nas laterais ali, tá bom, amores? Vamos lá. Estilete ou, se tiver aí na sua região, bisturi. Ou, pode ser também esteca, tá? É que eu prefiro assim porque já corta mesmo de verdade. E às vezes, você viu, né? O pincel com vontade própria. E às vezes, a esteca não corta certinho, sabe? Então, por isso. Só por isso, baby. Passo aqui, ó. CMC no laranja. Vem pra cá, ó. Porque esse lado, né, da emenda da boia vai ficar para baixo. Muito bem. E ninguém nem vai ver. Ah, é uma boia super moderna, gente. Laranja com amarelo é a cor, né? Olha.
Se você quer chamar a atenção de alguma coisa, põe um laranjão aí, amarelo, vermelho. As cores, né, aqui arrebentam de perfeitas, né? Aqui de novo. E aqui de novo. Passo aqui e aqui também. Ó. A gente já vai encaixar, tá? Peoples. Olha lá. Beleza? Olha a graça dessa boia. Só acaba de arrumar aqui a hora que você pega, né? Pra não ficar rebarba. Aqui, você nem esquenta a cabeça, tá? Não é pra esquentar a cabeça mesmo. Então, você vai passar aqui. Opa, filho. O CMC. E nós vamos colar exatamente aqui, ó. Tá? Pode, gente, que amor. Ai, Deus, que piscina fofa. O que aprendemos aqui é fazer uma boia, da qual, se você mudar as cores, dá pra fazer do tema náutico e tudo mais. É ou não é? E agora, chegamos na hora de... Yes! Fotos. Partiu, então, porque essa aula terminou por aqui. Ai, ficou fofa, né? Ai, tô... sem maturidade também para esses doces. Então, partiu fotos lindas, lindas, lindas deste tema. Como que é? Pool party! Ou, se você preferir, festa na piscina. E aí, pessoal, curtiram essa festa pool party? Ai, não é muito fofa? Eu avisei. E eu venho aqui no finalzinho desse vídeo te convidar. Vem, me ajuda, fortalece a amizade. Curte aqui o canal, clique no sininho para você ter as notificações aí na sua casa. E outra coisa, eu te espero no Insta. Insta com lives? Sim, sim, sim. Porque agora temos cenário novo, mas eu continuo. Ainda bem, ainda bem. E eu te espero lá no Insta pra gente fazer lives e trocar aquela ideia, beleza? Então eu te espero lá, bora, bora.